Passa à frente, tens problemas. Vai bater a traseira, vai bater a traseira aí. Que
Está, está, pegada aqui a pedra. Tens que ir atrás, Bruno. Oi, tens que ir atrás, assim. Claro, dá-lhe para trás, dá-lhe sem medo. Dá-lhe, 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 vai, vale. Vale, tira todo. Igual é melhor para outra maneira. Bueno, não, devia sair, dá-lhe, dá-lhe. Vale, vai aí, ei, ei, cai para cá. Não é parte pedra, é parte chapa. Parte chapa, parte tudo, tio. Doido. Doido, parte tudo. O amarelo não parte o piloto. Não parte nada, amarelo. Pá, quando isto um piloto lá atrás. Agora aí. Mas depois começam a abrir.